Gente, caiu um avião. Caiu um avião perto da minha casa. Em Santos. Caiu um avião. Olha lá a fumaça. Meu Deus. Meu Deus. Acompanha aí, porque a minha mãe eu não consigo falar com ela, então está nervosa. Tá bom. Nossa, caiu ali e foi. Eu tô aqui em cima, ó. Não chegou nem em cima. Acho que ele fez foto, né? Você era daqui?